Há uma, uma, uma grande vontade de, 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 estar, de estarmos juntos, de trabalhar juntos. Acho que há um ambiente, um ambiente fantástico no, no Foco do Porto. No nosso dia a dia, o nosso dia a dia é feito de grande, grande exigência, de muito trabalho, mas ao mesmo tempo de, de um espírito muito saudável. E sim, não gosto nada de, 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 de perder jogadores. Por um lado, não gosto de perder jogadores para a seleção. Por outro, fico contente porque é sinal que temos um lote de jogadores que têm a qualidade para jogar nas suas seleções. O futebol é isto, há esta paragem. Temos que respeitar e preparar agora o nosso jogo da Taça de Portugal.